Muito obrigado, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Este debate marca o início da discussão das propostas de alteração da LOBOFA e da Lei de Defesa Nacional na Assembleia da República, Casa da Democracia, e é na Assembleia que cabe a responsabilidade por debater e votar estas propostas. Portanto, o debate está no sítio certo e no momento correto neste nosso sistema democrático, e não podia ser de outra forma. É fundamental que o debate se faça agora em torno das propostas e das ideias concretas que o Governo aqui trouxe. Ficou claro hoje para os senhores deputados e para os portugueses aquilo que é a essência desta reforma. Trata-se do cumprimento de um compromisso do programa do Governo que retempera sucessivos compromissos inscritos nos programas de Governo de diferentes matizes partidárias e ideológicas desde 1995. Trata-se de uma evolução na continuidade e trata-se de fechar um ciclo, encerrando e dando coerência reforçada às reformas operadas em 2009 e 2014, orientando definitivamente as nossas Forças Armadas para as missões desta terceira década do século XXI. Quero deixar aqui uma palavra de tranquilidade a todos os portugueses, civis e militares. A reforma que propomos melhorará as nossas Forças Armadas. Muda algumas coisas que requeriam mudança, afina algumas agulhas e esclarece algumas questões, mas as Forças Armadas que nós conhecemos continuarão a ser as mesmas de sempre. Continuaremos com os nossos militares da Marinha, do Exército e da Força Aérea prontos, disponíveis, preparados para servir Portugal e os portugueses, tal como estão hoje, cumprindo o juramento que fizeram de servir o nosso país. Senhor Presidente, Senhoras e Senhores Deputados, nos últimos dois anos foi possível aprovarmos nesta Casa, por ampla maioria, diplomas estruturantes da defesa. Foi o caso da Lei de Programação Militar, foi o caso da Lei de Infraestruturas Militares, foi o caso do Estatuto do Antigo Combatente. A nossa ambição é que estas alterações aqui propostas sejam igualmente objeto de consenso alargado. Da minha parte, contam com o empenho e a abertura de sempre no estabelecimento do diálogo para a obtenção desse consenso. Muito obrigado.